Costuma não, hein? Poxa, é! Lá pra cima tem vaca brava aqui do Aé. Aí, Vina, te chamou de égua. O povo é doido, vim com essa lua aqui. Minha câmera tá aqui, 37%. É, né? Eu vou pedir nós correndo, vai botar o cara da pipa, né? Cada vaca tem. Ui, burro! E a chapelunga? Venderem que sabe onde estão as tanajuras. Não, lá na ponta dá pra passar normal. Ali, ó, tem uma estrada lá, ó. Lá na frente tem uma estrada que desce lá no rachado. Pessoal, boa tarde. Boa tarde, Loia Tsunami 2000, a melhor do Brasil. Adivinha onde eu estou? Não sei. Tô do outro lado aqui, da rua. Ah! No final da rua. Zeneu que vim procurar pra Najura. Agora eu entendi! Mas na verdade eu vim fazer um teste na máquina aqui. Saquei! Agora todas as peças se encaixaram. Cadê a vaca? Cadê a vaca, menino? Lá embaixo, lá, que esboa, tá muito chique, que é miséria. Ô, moça, ali tem cerca. Tem cerca lá? Olha a cerca lá, aham. Ah, deixa isso pra ela. Aham, né? Não vou lá também, não. Pode ir embora, florzinha. Tá doido, tá na Júlia, uma hora dessa. Olha, meu dedo tá bem, tá sem pomada. Ô, menino que tem medo de vaca, gente, pelo amor de Deus. Ah, chapiludo. Ah, chapela. Aí, ó, aí, agora. Ó, contou. Muito bom. Aí não, aí é mesmo. Já tá vindo. Ó, com nada eu sou coragem, ó. Eu tô com medo de boi. Prepara pra correr de vaca. Boi. Não vai pegar o chapéu também não. Quem é esse que gritou aí? Olha lá. Ah! Ah! Ó, o bicho doido! Que velho desgraçado! Homem saindo das cavernas! Ô, o bicho doido é desgraçado! Ai, meu pé! Meu dedo tá queimando nesse sol! Quebrou mesmo! Isso, olha lá, quebrou! Quebrou mesmo!
também. Bom dia. Lá na rua do vizinho, tá lá, ó. Na roça do vizinho. Largado e pelado. Imagina o boi aparecer na hora ali com o chifrão. O som do chifrão, né? Tá. Sempre tem um animal pra chegar no conchê. Ah, não! Não, minha filha. Ah, tá. Boi come isso aí. Ninguém tá colocando na boca, não, né? O porco, cheio de papo de boi. Tá, não, pegando o fundo. Tá boiado ali com a água de rua. É nós lá no morro, pô, nem esperou a bateria que carregar toda. Vou deixar zerar agora, logo o celular ficar. Ai, eu não pego esse trem mais, não. Pra me pegar tem que ser com faca. Arrancar o pescoço com a faca. Que merda, hein? Sabia, não? Esse cara viu uma batana rua, o que ele vai ver? Vem lá, levem ele, levem ele. Chapéu dele tá balançando. Então, gente, eu não sei se vai dar pra ficar registrando muita coisa. Eu vou fazer a tentativa por essa câmera aqui. Às vezes a imagem vai ficar diferente. Mas vou zerar aqui a bateria. Aí eu ia vir umas 4 e pouca. É esse lado ali que é bom, a tela na... É. Eu trouxe uma máquina digital pra fazer um teste. Carregou. Agora tem que ver se não ela colocar um USB nela, se ela vai descarregar.
só o seguinte. O preço da égua é 120. Pra quem não tá entendendo nada, nós viemos aqui na estrada do Senhor L, mais conhecida como Senhor L. É, nós viemos, vou explicar por que Senhor L, porque ele mora há muito tempo aqui, trabalha há muito tempo. Na rua ninguém fica, né? Quer ficar na rua, o carro passa por cima. A Defesa Civil. Pode falar que é tipo como fosse dele, pode dizer, tá, gente? Mas ele tem uma casa aqui, né? Nessa região. Então nós viemos aqui procurar Tanajura. Não sei se na região que vocês moram aí, vocês costumam pegar, se costuma cair. Oi! Oi! Pode deixar! Tá. E não sei nada de história de Tanajura, eu sei que aqui cai. Legal, Acan! E a gente pega. Só que há uma diferença, tá, gente? Eu não como Tanajura mais. Mentira! Antes eu comia. Era uma delícia, mas eu não como não. Com toda a franquia. Ô, gente. Deixa eu mostrar uma árvore. Gente, se alguém precisar de uma mala aí, ó. Misericórdia. Bom dia, sabe? Ele tá procurando uma bunda grande. Merda nenhuma! Desculpe! Ai, ai, ai. Peraí, ruim de passar. Não, Pedro, joga toda.
Vote certo para a vereadora Alenice Garim, número 19.333.